Agora eu estou perdida dessa floresta com animais gigantes. Mas pelo menos eu tenho vocês. Ai, que nojo, que nojo. Ai, imagine se eu for em cocô. Eu andei muito e cheguei aqui. Parece um deserto, mas não é. Ai, que nojo. Olha, lá na frente tem um tipo de lugar. Vamos lá. Ai. Aqui tem uma caverna. Aqui tem ursos. Aqui tem uma pedra. E aqui tem um lugar muito fofinho. Eu não sei, mas aqui tem um mato grande. Ai, chega, tá anoitecendo. Anoitecendo. Então eu vou dormir um pouquinho. O que eu estou fazendo aqui? Olha, coelho gigante. Tô comendo milho. Bem que a gente tá de quarentena, mas não tem nada pra fazer. E eu tô aqui na mata. Não tem nada pra fazer. Só tem galhos e coelhos gigantes. Animais gigantes, porque tem porquinho da Índia e coelho. Então vamos lá. Olha, aqui já tem terra. E eu já encontrei uma abóbora. Uma abóbora. O que eu vou fazer com uma abóbora? Não sei. Vamos caminhar. Ai, caí. Vamos caminhar. Ai, já anoiteceu e eu tô em uma cabana. Nossa, aqui tem milho. Beleza para os coelhos gigantes. Aqui tem uma caverna, mas tem urso. Olha uma menina, vou cortá-la. Tim. Alô? Acorda. Ai, socorro! Ai, você me deu um susto, garota. E não me toca. Eu sou a filha do prefeito da cidade. Ai, desculpa, não sabia. Nunca vi uma revista de vocês. Mas eu quero dizer uma coisa. O que a gente tá fazendo aqui? Você estuda na escola de Tóquio, que é aqui, que é no Brasil. Tem uma escola de Tóquio. Aí é em inglês. Tá, mas você é minha amiga. E por que trouxe a gente pra cá? Quer dizer, eu pra cá. Não sei. Bem, ela está muito perdida. Eu tenho que andar pra cá. Mesmo que eu seja careca. Mas, olha. Brilhante. Vou levar para mim. Pronto. Já levei para mim. É muito legal. Vamos lá. Olha que buraco. Nossa. Eu sou aventureira. Não tem nada aqui dentro desse buraco. Dá para enviar meu corpo aqui, ó. Já cheguei ao fim do buraco. Então, vamos caminhando. Parece que tem um milho aqui para eles. Ai, meu óculos. Vou subir aqui. Vou pôr o meu óculos, que eu chiquéssimo. Eu sou chiquéssima. Ai, tá caindo tudo, eu sei, gente. Mas eu sou riquéssima, rica. Eu sou riquéssima, mas não tanto como filha do prefeito, que é a minha melhor amiga. Então, vou pegar o meu anel. Então, bora para essa mata. Agora eu vou botar esse anel bem escondido, para não atrair bicho. Então, bora lá.
Eu odeio mato, eu odeio. Mas eu não sei porque eu tinha que vir pra cá, mas eu tinha. Olha uma abóbora gigante. Ai, meu anel. Vou pegar de novo. Carregando. Ai, meu óculos. Vou ter que carregar duas coisas. Bem que uma pequena. Vamos lá. Cheguei aqui. Aí aqui tem uma caverna. Amigas! Chega a cair, né, amigas? Isso é tanto amor. Amigas, vocês nem sabem. Encontrei um anel. Um anel, gente. Encontrei um anel. Um anel de rubi. Cadê esmeralda? Mas pode ser considerado como rubi. Um anel. Eu achei um anel magnífico. Sei, meu cabelo está aqui cheio de areia. E ninguém vem. Nem as meninas. Então. Meninas! Oi, eu vim salvar o seu dia. Eu sou a Super Bebê. Eu consigo me esconder. Tô escondido. Ah, eu sei, mas eu não tô escondida, mas isso... Eu sei me esconder aqui, ó. Ai, meu Deus. Eu me escondi. Agora a gente tá com um problema sério, Juliana. Eu tô gravando para o meu canal. Oi, gente. E isso, a gente tá perdido na floresta. Não tem carregador para a câmera. Olha o anel que encontrei. Eu que encontrei. Ele é muito lindo. Ai. Ele é de esmeralda. Do corcunda. Foi guardado pelo Corcunda de Notre Dame. Muito raro. Muito raro. Ai, meninas, eu não sei vocês, mas vocês aguentam a Juliana que falou de mim? Fala em Juju. Eu quero falar, eu sou de umas mais e mais ricas, então vou lá trazer ela. Cheguei, gente, e trouxe 401 mil de litros de água. Patinhos. Como vocês devem estar vendo, patinhos. É claro que eu tô vendo.